Amigos, eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. 5 minutos para uma vida cada dia mais saudável e mais feliz. Eu convido você agora a observar a sua respiração, sem a pretensão de alterá-la. Apenas observando o ar mais frio que entra e o ar mais morno e úmido que sai. Assim, com seu corpo relaxado, você pode fazer comigo uma viagem através do seu psiquismo com a sua mente. Você pode acessar um lugar muito especial, onde se cultiva a ciência da paz. Este templo da paciência, num lugar muito belo, você pode acessá-lo com a sua vontade. Observe que ele é um templo onde se encontram companheiros queridos, crianças correndo. Na realidade, é um grande jardim aberto em plena natureza. Você ouve o murmurar de um riacho próximo. Você observa árvores espalhadas. Sente uma brisa doce, suave, a invadir a alma e um aroma de paz, de tranquilidade envolve você. Neste momento você ouve a voz de Jesus quando dizia: bem-aventurados os pacificadores. Você sente uma onda de paz. Observa que todos aqueles que convivem com você, cada um traz suas dores do passado, traz a sua forma especial de lidar com as circunstâncias, mas você pode desenvolver um novo olhar. As energias desse espaço, desse jardim, começam a penetrar em você, neutralizando energias de irritação, energias de raiva, energias de indignação. Todas essas energias que, se ficarem em você, farão mal. E neste momento, estão brotando do seu peito as energias da ciência da paz, do equilíbrio, da tolerância, da observação do outro no momento que ele está vivendo, com a idade espiritual que ele possui, sabendo dar limites, mas também compreendendo as dificuldades emocionais de cada um. Agora que você está totalmente encharcado desta luz da paciência, inspire fundo e retorne para o seu lar. Observe agora as pessoas que convivem com você no dia a dia. Cada uma passa pelo seu pensamento agora. Deseje paz a elas. Observe cada uma delas como espíritos que estão trabalhando, muitas vezes, situações traumáticas e difíceis de outras existências. Observe e deseje a cada uma delas paz, equilíbrio e amor. Que a paz seja com você, minha irmã e meu irmão, e seja feliz.